Você que está sintonizado na TV Câmara de Cubatão, entra no ar a partir de agora mais uma edição do programa Espaço Cultural. Hoje nós estamos num local apropriado, um local maravilhoso que você vai conhecer o trabalho de um artista plástico, do Anderson Camargo. A equipe do Espaço Cultural saiu lá de Cubatão, nós estamos aqui no Morro da Nova Sintra, na cidade de Santos, pertinho da querida e linda, famosa Lagoa da Saudade, nós vamos mostrar para vocês o brilhante trabalho realizado por este jovem talento, Anderson Camargo, artista plástico. Mas antes de conversar com ele, deixa eu só agradecer a você, telespectador da TV Câmara de Cubatão, que tem acompanhado o nosso trabalho, de todos os apresentadores, de toda a equipe de produção, da direção da TV Câmara de Cubatão, quando você está acompanhando os nossos programas, a nossa programação pelo canal 9 da NET, ou então quando você vai lá no YouTube, digita lá TV Câmara Cubatão, que você tem toda a programação feita pela TV Câmara de Cubatão. A você que nos encontra nas ruas e que conversa com a gente, muito obrigado pelo carinho da sua atenção. Volto a repetir, hoje nós estamos aqui no Morro da Nova Sintra, na cidade de Santos, ao lado aqui da Lagoa da Saudade, na residência do nosso amigo Anderson Camargo, artista plástico que faz um trabalho maravilhoso que vocês vão ter a oportunidade de conhecer a partir de agora. Anderson, um abraço a você, muito obrigado por ter aberto as portas da sua residência para que a gente possa mostrar o seu trabalho. Obrigado. Tá tudo bem? Tudo bom. Como é que surgiu esta vontade de fazer este trabalho que nós vamos conversar durante o programa? Eu fui montar uma loja e acabei começando a fazer coisas abstratas e aí eu parti para rosto. Que material é esse? Quando eu cheguei aqui, eu que sou leigo, né, nesse assunto, quando eu cheguei aqui a primeira coisa que eu achei é que fosse madeira. Mas na realidade não é, você já disse, isso é genético também. Que material é esse? Isso é MDF, ecologicamente correto. E o que vem a ser isso? Isso aí é uma composição de madeira, né? É sustentável. Sustentável. Se amanhã ou depois ele vier a quebrar ou qualquer coisa parecida, não tem problema de afetar o meio ambiente. Não. E a tinta? Eu uso a base de água. Uma preparação que você mesmo faz? Não, já compro também ela assim, pronta, a base de água. Quanto tempo já, Anderson, você está neste trabalho? 9 anos. 9 anos. E a repercussão lá fora do seu trabalho? Estou no mercado agora, né? Tentando entrar, né? É difícil, Anderson? Difícil, arte, né? O artista plástico neste país, na cidade, na nossa região, no estado, digamos assim, é reconhecido? Não, reconhecimento é pouco, né? Por quê, Anderson? Eu acho que... não sei. Aí tá também a falta de informação. Será que as pessoas... Como é feito isso? Como é feito? É um trabalho manual. Né? E como é feito isso? Como é feito esse trabalho? Eu faço todos os meus trabalhos. Saber de todo esse processo. Tudo eu faço no meu trabalho na Tico-Tico. Tá. Tico-Tico? É uma serra de corte. É manual? É manual. Eu uso as mãos para cortar, ela não corta sozinha. Por exemplo, esses desenhos que nós estamos vendo aí, que está passando, você recebe o desenho, a pessoa faz encomenda, você corta, como é que é? Conte tudo isso, por favor. Eu faço também a criação dos desenhos. Tá. E eu monto qualquer trabalho até 2 metros. Qualquer foto, reprodução de foto ou paisagem. E leva ele para qualquer lugar. E como é que você faz para transportar? Porque é um material, na realidade, sensível, né? Como é que é o transporte disso? Por exemplo, se o Júnior, que é o nosso diretor de produção, ele pede um material, como é que você faz para transportar para Bertioga? Mas a gente leva mesmo de caminhão. E é embalado, né? Ele tem que ser bem embalado. E com proteção, para não quebrar. Entendi. Você tem vários trabalhos. Esses trabalhos que nós estamos vendo, eles já são encomendas ou é apenas de... Não, porque eu fiz uma exposição. Foi agora. Foi o lançamento, sentido. Isso. Lançamento do seu trabalho. Do meu trabalho. Que bacana. E o apoio da família, hein? Total, né? A esposa, família esposa ajuda. Também. Ela ajuda na pintura. Que também tem que ter uma habilidade. Você fez curso para isso, Anderson, não? Não. Foi aprendendo? Surgiu. Surgiu. É a sua paixão hoje, esse tipo de trabalho? Sim. Você faz outra coisa, Anderson? Eu faço outra coisa. Eu vivo, não vivo da arte. Por enquanto, né? Por enquanto. Você acha que existem artistas plásticos na nossa região que conseguem sobreviver?
Diga-se de passagem, com este trabalho que é fantástico. Ah, eu em Santos, eu não conheço quem faça esse tipo de trabalho. Ou também, sei lá, talvez também não tenha aparecido como eu, né? Fiquei por trás. Entendi. Mas eu não conheço. E você tem várias trabalhos... Personalidades. Personalidades. Estou vendo ali Edson Marantes do Nascimento, o Rei Pelé, o homem mais conhecido do mundo, ele, Neymar e outros mais, né? É, entregando para Neymar, para o Pepe, Pelé, Robinho, aí tem outros que estão aqui, Regina Casé, esse Brandão. Isso você entregou pessoalmente, né? Teve, o Neymar tem, o Pelé Neymar não tem? Neymar tem, Pelé tem. Todos eles têm foto comprovando que foi entregue. Que foi entregue. Mas isso foi de livre e espontânea vontade sua? Sim, para mostrar o seu divulgação. Trabalho. E como é que foi essa exposição recentemente lá no centro de Santos? Ó, na minha opinião foi um sucesso. Que bom. Foi bom, foi... Apareceu os trabalhos, né? Mostrou o estilo do corte. Bastante pessoas prestigiando. Bastante. E foi num local que a gente pode considerar um lugar de cultura também, né? Foi lá no centro, né, de Santos? Foi no Gonzaga. Ah, foi no Gonzaga. Flat no Gonzaga, é. Tá. E até o Pepe, né, esteve no local, prestigiou o trabalho que eu fiz entreguei um trabalho para ele. Entendi. E você faz todo tipo de desenho? Qualquer desenho. Até 2 metros sem emenda. Sem emenda? É uma placa de MDF, ela tem 2 metros por 1,80. Qualquer desenho nesse tamanho eu faço. E ela chega aqui, crua. Entendi. Aí eu entro no estúdio e lá se transforma. Qualquer tipo de desenho? Qualquer desenho. Não tem aquele mais fácil, aquele mais difícil, aquele que dá mais trabalho? É tudo feito no... É tico-tico, né, que você falou? Tico-tico. Tico-tico. Tudo feito ali. É os extremos, né? Muito pequeno ou muito grande. Entendi. O muito pequeno a serra não entra, né? Então aí é a habilidade dar no corte. E esse material você tem que ter um todo cuidado? É um material sensível para trabalhar com ele? Sim. Proteção? Luvas ou não? Todas. Todas óculos, elas. Luva. Luva não, é óculos e máscara. O trabalho mais demorado que você já... 7 horas, esse de trás. 7 horas. Isso. Que é? Um dos pontos turísticos do mundo. E tem trabalho que 7 horas, tem trabalho de 1 hora, você falou pra mim? Tem. De... É, varia do desenho, né? Da dificuldade do desenho do corte. Que não tem a ver com o tamanho ou tem? Não. Tem desenhos que eu demoro 5 horas e grande e pequeno também. É. Devido aos detalhes. Dos detalhes, que eu não tiro detalhes nem de fotos, nem da paisagem. Entendi. Mantenho todos. Se eu quiser, por exemplo, Eu tô vendo ali uma coroa, né? Isso. É, eu mando o desenho para você. Você falou isso no começo, Eu faço a criação do desenho, você escolhe o seu desenho. Tá. E eu faço as adaptações, mudo ou acrescento de acordo com o que você quiser. Isso, e esse tipo de trabalho realizado por você, MDF, né, que você isso, falou, MDF. Ele cabe em qualquer ambiente? Qualquer tem um ambiente específico para isso, Anderson, ou não? Ambiente. Posso fazer para qualquer lugar. Uma sala de estar, uma sala de jantar. E ele é todo em preto, ou você pode... Eu uso um negativo. Para ter um negativo do trabalho. Como assim? Não entendi. É preto e branco. Eu uso preto. Tá. Sempre preto. Mas aí de acordo com o cliente. Eu quero uma cor, eu quero um vermelho. Aí eu acrescento as cores. Que tinta é essa? Eu uso tudo à base de água. Tudo à base de água. É. Mas então, mas pra... Não tem cheiro, né, e não causa nenhum problema, né? E não desbota? Não. Ela depois eu passo um verniz à base de água incolor. E vai que fica aí pro resto da vida. O MDF, ele pega muita umidade. Então o verniz protege ele. Então, mas apesar de ser um trabalho, alguns trabalhos que você tem considerado grande, né, digamos assim, sim. É um material leve, né? Leve. Não é um material não, não. Que... Dois preguinhos de aço segura a peça. Segura. Quando a parede é boa, né? Sim. Que não tem nada a ver com o trabalho, né? Bacana, legal. E algumas coisas, você tem outra exposição daqui pra frente, né? No final do ano, talvez? Eu tô agora aguardando... Que é minha prima que está vendo isso para mim. Vai montar outra. Estamos nas expectativas de conseguir fazer uma agora. E essa, então, você acha que foi... Foi sim. Acho que as pessoas que tinham que ir, no caso, né? Homenageadas, elas apareceram. Que foi o Pepe, foi o Santos Futebol Clube. Então, a Secretaria de Turismo, de Cultura de Santos apareceram. Então, foi o objetivo, foi cumprido. E a próxima também, você pretende sair fora da cidade também, fazer uma exposição em São Sim. Paulo, onde acredito eu que o mercado seja bem,
bem maior, né? É, eu tô com outros desenhos para fazer, que tô querendo partir por 3D também agora. Fazer sobreposição de 4, 5 peças. Tudo feito à mão. E o que significa isso? Vou fazer elas um painel um por trás do outro. O desenho continuando por trás, com em camadas. Diferentes. É, com desenhos diferentes. Entendi. Esse é um trabalho realmente fantástico. A gente está olhando aqui, as nossas câmeras estão aqui, mas durante o decorrer do programa vocês vão ter a oportunidade de conhecer vários trabalhos realizados pelo Anderson Camargo, que é artista plástico. Eu estive no memorial outro dia, em São Paulo, uma exposição também de artista plástico, mas feito com gesso. É totalmente diferente, né? Não tem nada a ver. Né? Não. Apesar do trabalho, eu uso madeira, mas eu também faço mosaico. O que eu faço com madeira, eu faço com pedras. Ah, você... Eu uso realismo também em mosaico. Mas madeira comum, as madeiras, não é o MDF? MDF é uma coisa. O MDF que é a madeira. E eu também faço com pedras o mesmo trabalho. Pedras? É. Aí eu faço um mosaico. Mas você fez essa exposição também de pedras? Não, não, já fez? Nunca fez? Não, nunca fiz. Mas só o seu forte. O meu é a madeira. É esse trabalho aqui. Trabalho com pedra, mas que tipo de trabalho? Como é que funciona esse trabalho com pedra? É basicamente. Isso é novidade. É o mesmo trabalho. É o que eles usam. É o que eles usam em piscina. É o que eles usam em piscina. E eu faço aqueles trabalhos tipo golfinho, tartaruga, sereia. Eu faço no realismo, no azulejo. Eu recorto o azulejo com pedrinhas e vou colocando. Nossa, que coisa interessante. É que eu tinha até um trabalho aí, mas acabou indo já. Quer dizer que aqueles desenhos feitos do fundo da piscina, você... Um golfinho, um Charlie Chaplin, qualquer... Até a foto da pessoa eu faço no fundo. Que legal, mano. E esse é um trabalho feito manual também? Manual também. E você leva o que lá pro fundo da piscina, por exemplo? Não, aí ela... Azulejo? Como é isso, que é? A gente corta o molde do desenho e aplica o desenho. Primeiro que eu... Pinta, é, o desenho eu faço lápis, em casa. Não, o desenho eu faço em casa. Você faz o desenho em casa. E lá na piscina você faz como? Aí eu recorto, é recortado com uma serra circular e eu acrescento o desenho e depois eu faço o acabamento. E esse tipo de acabamento, com que material é? Aí já é com a argamassa. Caramba, que coisa interessante. Para mim isso é novidade. Já tinha visto o seu trabalho nas redes sociais do Anderson Camargo, que é artista plástico, na qual nós estamos conversando no programa de hoje, no Espaço Cultural, aqui pela TV Câmara de Cubatão, mas para mim é novidade. No Facebook a gente tem só uma parte lá que está guardada, lá numa página, como também até as festas temáticas. Eu nem sei se está aparecendo. Eu também faço as festas, faço a criação da festa. Eu faço a decoração toda, mesas. Você já teve muitos pedidos em relação a esse trabalho que você... Sim, durante esses anos, sim. Quanto tempo? Estou há 9 anos. 9 anos realizando esse trabalho. Esse trabalho. Diariamente ou não, Anderson? Não, nem sempre dá. Paralelamente. Devido aos outros afazeres também, né? Se você pegar uma encomenda gigantesca, como é que você vai fazer? Vai ter que contratar gente? A esposa vai ter que se virar. Não tem como contratar, porque o trabalho é manual, então eu que faço as criações das peças. Eu que tenho que fazer. Eu consigo fazer, por média, em final de semana, 6, 7 peças. Dependendo do trabalho. Mas em média, por dia, dificuldade, um exemplo essa de trás, demora umas 6 horas, umas 2, 3 por dia no máximo, direto, sem parar. Eu não costumo parar para não perder o corte. Mas aí também já do material já chega cru, 6 horas depois ele já sai pronto, você não precisa esperar o dia seguinte para retocar nem nada. Não. Já sai pronto. Eu já recorto ele todo e só vai para a pintura só. Muito bem. Bom, parabéns. E vamos fazer o seguinte, no programa de hoje nós estamos conversando com Anderson Camargo, que é artista plástico, volto a repetir, a equipe de produção do programa Espaço Cultural, junto com a direção, nós nos deslocamos de Cubatão. Estamos aqui em Santos, no Morro do Nova Sintra, bem ao lado da lagoa e famosíssima e lindíssima Lagoa da Saudade, mostrando para vocês o trabalho do artista plástico Anderson Camargo, que é o nosso convidado especial do programa Espaço Cultural de hoje. Tá? Nós vamos ao intervalo e daqui a pouquinho nós retornaremos para continuar conversando com Anderson Camargo. Até já!